amores, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe alguns recebidos, que inclusive alguns eu já mostrei lá no meu Instagram, se você não me segue, Jéssica Mello Oficial. Mas eu testei eles e hoje, nesse vídeo, eu vim contar pra vocês o que foi que eu achei desses recebidos. Não se esquece de deixar o seu joinha, o seu like aqui no vídeo, tá? Se inscreve. Então se inscreve, deixa o seu like que o YouTube vai te avisar sempre que tiver vídeo novo no ar e ativa as notificações, tá bom? Tá bom? Vamos começar por essa sacolinha preta maravilhosa. Maybelline New York, novidades na Maybelline, gente. Recebi esta paleta maravilhosa e eles me informaram que os produtos que só estão disponíveis lá em Nova York, bem pertinho da gente, alguns desses produtos tão desejados estão vindo pra cá. E inclusive essa paletinha The Blushed Nude, tem várias outras paletas, essa aqui foi que eles me enviaram. Eu amei muito as cores que vieram, gente, e é bem pigmentado. Agora eu estranhei uma coisa. Ó, deixa eu mostrar pra vocês, essa cor aqui maravilhosa, eu achei tão linda. Essa outra aqui também é linda. Tem um douradinho aqui também que é maravilhoso. E ó, são super pigmentadas aqui quando eu passo no dedo, mas quando eu fui usar, aplicar mesmo no meu rosto, senti saindo, sabe? O pigmento da sombra, eu achei tão estranho isso. Quando eu vou aplicar na minha pálpebra, a minha pálpebra tá com algum problema, né? Porque não pegou direito, não entendi. E no dedo sai de boa, tá vendo? Como assim? Pronto. Aí o que eu fiz? Molhei um pouquinho. Molhei não, gente. Eu umedeci um pinguinho de nada o pincel pra tirar a sombra e aplicar. Aí ela fez outra coisa, meu amor. Aí pigmentou com a gota na pessoa. Mas indo sem nada, parece que não sai no pincel direito as sombras. No dedo vai de boa. Até no dedinho, se você quiser passar, vai tranquilo. Se alguém comprou essa paleta, se alguém tem, já testou, aconteceu isso, me contem aqui nos comentários que eu preciso saber. O problema sou eu mesmo. Mas são lindas, ó. Olha as cores como são lindas. Bem variada, é uma paleta bem variada. Dá pra fazer maquiagem pro dia a dia, ó. Tem tons mais claros aqui. Dá pra fazer maquiagem pra noite. E até essa versatilidade, tipo, tô no trabalho, vou pra alguma festa, vou pra alguma comemoração. Tem uns tons aqui, umas sombras que dá pra você modificar a maquiagem do dia a dia pra uma maquiagem de sair. Sair é só sair de casa, né, querido? Uma maquiagem mais elaborada, na verdade. Outro recebido piquititito que eu amei, gente. Olha que coisa mais linda. Só pela embalagem, a gente já ama. Colorama, muito obrigada, eu amei. Por quê? Porque, gente, são apenas seis esmaltes. Não só isso ainda, peraí. Eu não consigo pegar. São seis esmaltes nudes. Minha gente, eu não aguento isso não. Quem me conhece sabe que eu sou a louca do nude. Eu amo batom nude, esmalte nude. Eu tô com nude na mão. Eu amo nude. E eles me mandaram a nova coleção deles. Nudes reais. São vários tons. Desde o mais clarinho até um nude bem escurão. E eu amei. Eu tô apaixonada. Eu tô usando tanto. Eu só saio com esmalte nude agora na unha. Mas eles são lindos. Duram muito nas unhas, tá? Não é aquele esmalte que sai rapidinho. E é cada cor mais linda. Uma mais linda que a outra. Tem esse sem retoque, que é um nude bem claro, bem claro. Ó, quase meu tom de pele, é muito claro. Mas tem o mais claro ainda, que é esse plena. Ele é um nude bem clarão, valendo. Aí começa a escurecer aqui, tem o explícita, que é lindo também. Eu tô apaixonada por ele. O nua e crua já começa a escurecer mais aí os tons. Eu acho que é esse que eu tô aqui. Tem esse aqui, assumida, que também é lindo. E o tom mais escuro de todos, esse aqui. Acordei assim, meio, meio, toda a linha. Colorama. Vocês arrasaram, obrigada. E essa caixinha maravilhosa, meu amor. L'Oréal lançou umas argilas que, meu Deus do céu, eu tô apaixonada. Veio assim com essas três argilas e vem aqui também a simulação de como você pode usar. Tem várias opções aqui e eu vou mostrar cada uma pra vocês. Essa aqui é a verdinha, ela é de extrato de eucalipto e ela é a matificante. Ela diz aqui que é pra purificar a pele, reduz a oleosidade e atenua as imperfeições. Todas elas são pra qualquer tipo de pele, tá? E a recomendação de uso dele é você pode usar até 3 vezes na semana, aplicar no rosto deixando de 10 a 15 minutos. E, gente, eu testei e eu tô apaixonada, assim, eu testei as três, vou mostrar as outras pra vocês aqui. Eu testei elas e eu amei, minha pele com certeza mudou muito. A argila já é um produto maravilhoso e as misturas que eles fizeram aqui, L'Oréal, né, gente? E também vê essa aqui que é a argila vermelha, que é esfoliante. Ela vem pra renovar a pele, desobstrui os poros e dá maciez imediata. E realmente, gente, eu tô apaixonada por ela também, ela é muito boa. Sabe aquela pele com aparência de bundinha de neném? A gente quase
chegar, tá chegando, vamos chegar lá. A minha pele ficou maravilhosa, eu amei demais essa máscara, fica muito macia, sabe? Eu adorei ela. E também tem a pretona aqui, que é a de carvão. Ele fala aqui que ela ilumina a pele, elimina as impurezas e uniformiza. E eu adorei também essa máscara, gente. Muito obrigada, L'Oréal, eu adorei. Sou apaixonada, tá super aprovada, viu, gente? Recomendo muito, amei. Minha pele é outra coisa agora. E continuando na área de cosméticos, a Kiss New York me mandou um lançamento deles através da Tacla Beauty, muito obrigada, que é a linha RK by Kiss. Vieram vários produtinhos de uma linha nova deles. Se chama Retoque Nunca Mais, ó. Gente, tem muito produto. E ele me falando que é uma linha pra preparar e finalizar a maquiagem da melhor forma possível. Ou seja, não é maquiagem, maquiagem, tá? São produtos que vão preparar a nossa pele pra maquiagem e finalizar também depois de todo o processo que a gente fez a maquiagem. Todos eles aqui são primers faciais, mas cada um tem uma função diferente. Essa primeira bege aqui, ela é o Adeus Poros. E ele fala que minimiza os poros, reduz a imperfeição e é oil free, tá, gente? Livre de óleo aí na composição. O verdinho aqui, ele fala que é pra camuflar os tons avermelhados, corretor de acne e espinha. Então, se você tem manchinha de espinha na pele, você aplica ele. Ele não é um corretivo verde. Ele vai te ajudar quando você passar a maquiagem, ele vai neutralizar a área que tem a vermelhidão. O amarelinho já é pra corrigir os tons arroxeados, então olheira e algumas manchinhas que a gente pode ter na pele. Mais uma vez, ele não é corretivo, ele vai fazer aquele efeito mais clarinho. Eu vou mostrar pra vocês como ele é mais líquido, ó. Ele vem bem amarelo, mas quando a gente espalha, tá vendo que ele não faz aquela camada grossa de corretivo? Mas ele ajuda a camuflar. E quando você aplicar o corretivo, fazer a sua maquiagem toda, ele vai maximizar a correção que o corretivo vai te dar. Deu pra entender? E esse aqui é o que dá um efeito blur. Ele não tem cor. Ele dá um efeito mate na pele e um toque aveludado, sabe? Aquele efeito de... que você olha aquela pele e diz assim, nossa, parece que foi photoshopada. São esses produtinhos que fazem esse efeito. E aí eles me mandaram esses dois pós. Um é um pó finalizador compacto, na cor banana. E esse aqui é o pó finalizador solto, da cor banana também. E eu achei muito linda a embalagem deles. Esse aqui, o compacto, olha como é fofo, gente. A vassourinha que vem aqui dentro. Olha que lindo, vem com o espelhinho também. Eu já usei, claro. Fiz essa make aqui com alguns desses produtos, tá? E vou falar aqui pra vocês quais que eu usei. Aí você pega, ó, o pozinho assim, com a vassourinha. Passa assim, ó. Porque ele não acumula produto, é pra depositar assim, bem naturalmente. E assim que chegou, eu pensei, caramba, nessa cor vou ficar meio esquisita. Mas olha que não ficou, eu apliquei aqui, ó, nas minhas olheiras e não ficou esquisito, ó. E o pó finalizador solto, a única coisa que eu fiquei triste é que ele é muito ruim pra abrir, ó. Você abre aqui o primeiro, mas pra você poder pegar o pó que tá aqui dentro, ele fica muito bem lacrado, mas é muito bem lacrado mesmo. Ele tem as pontinhas aqui, eu pensei que até que ele vazava, sabe aqueles que a gente fica mexendo e sai pelos buraquinhos? Ele não sai assim, você tem que puxar a camadinha que tem aqui, um encaixezinho transparente. Mas é muito duro, eu não vou conseguir nem abrir aqui pra vocês agora, que eu vou derramar. Eu tive que abrir com a pinça, então isso me incomodou um pouquinho pra usar. Não é muito prático, sabe? Tem um trabalhinho pra puxar isso aqui, não sai fácil não, bicho, não. Sabe aqueles vídeos que a gente vê, a menina passa 10 kg assim de power, não sei o que lá, esqueci o nome agora. E fica branco, só que esse aqui é o cor banana, né? Aquele é o translúcido. Ele é a mesma coisa, você vai depositando assim, e depois você tira o excesso com a vassourinha, com aquele pincel que eu mostrei, e a pele fica super sequinha. E me mandaram também o fixador de maquiagem, que garante fixação e proteção prolongada e tem secagem rápida. Também tem uma fórmula leve e é oil free. Deixa eu falar pra vocês o que foi que eu testei nessa maquiagem de hoje, que vocês podem ver aí mesmo o resultado. Eu tô faz um tempão com essa make. Eu apliquei primeiro esse begezinho aqui, que é o que minimiza os poros. Eu apliquei em todo o meu rosto. Depois eu vim com esse amarelinho e realmente, olha pra isso, gente. Tá muito bom, muito bem camuflado mesmo. Parece que eu tô super maquiada e eu não tô tão exagerada. Tá um tempinho, eu suei, brinquei e o cabelo... Brinquei, ó, também brinquei com a minha sobrinha, tá? E depois, por cima, eu apliquei o pó compacto e como eu sou exagerada, eu apliquei o solto também, porque eu queria testar. E aí ficou esse resultado, gente. Ele consegue segurar muito bem a maquiagem também. Mas eu confesso pra vocês que eu achei que ele ia durar muito mais a maquiagem assim. Aqui tá muito quente onde eu tô ficando muito calor, suei muito. Então, algumas áreas aqui, ele não segurou tanto, sabe? Meio, não craquelou, mas dá pra ver aquela coisinha assim da maquiagem começando já. E eu achei que ia demorar muito pra isso acontecer, já que eu usei tanto produto. E agora vamos para cabelo!
O mundo do cabeleireiro me enviou. Sempre tá me enviando novidade. Obrigada, mundo. Eles me enviaram uma linha maravilhosa, gente. Eu tô completamente apaixonada por ela, sério. É da marca Wide Care, a linha Curvas Mágicas. E aí veio o shampoo, o condicionador, o creme pra pentear, um soro revitalizante, que é sprayzinho, e a máscara hidratante. Pra começar, toda a linha é livre de sulfato, parabenos, petrolato, silicone. Então a gente já deixa a tagzinha aí de amor pra quem faz low poo e no poo. Ela é completamente liberada. Ela vem com óleo de macadâmia, extrato de açaí orgânico e extrato de quinoa. Ele promete hidratar, definir os cachos, reduzir o frizz e conferir resistência à umidade. E ele diz que o shampoo é ultra hidratante. Realmente, gente, não é um shampoo que você usa já por não ter sulfato, petrolato, parabeno, nada, nada. Ele não é um produto que você vai aplicar e vai sentir seu cabelo ressecado. Ele realmente é hidratante, é um shampoo hidratante. Amorzinho pra gente cacheada, né? Ele é ótimo, gostei bastante. O condicionador é ultra hidratante também. E ele promete um tratamento intensivo, ajudando a reparar e suavizar os cabelos cacheados, com frizz, danificados, mas sem pesar. Isso que ele fala sobre hidratar e deixar o cabelo sem frizz e tudo mais, e sem reduzir o volume, sem pesar, é muito verdade. Eu senti isso muito no meu cabelo, principalmente no meu cabelo, que tem essa raiz lisa. Qualquer coisa que hidrate muito bem, controle o frizz, ele sempre pesa, mas esse condicionador ele não pesou, e o creme também. Antes de ir pro creme, vamos lá pra hidratação. A máscara hidratante também é livre de tudo, sem sulfato, parabeno, petrolato, nem silicone. Ela age de 5 a 10 minutos, então aquela rapidinha no cabelo que funciona. E ela fala que é um tratamento intensivo, regenerador e repositor de nutrientes, com ação em até 5 minutos. Então quem quer uma máscara rapidinha pra dar uma nutrida no cabelo, essa aqui, ó, em 5 minutinhos seu cabelo já tá maravilhoso. E ela ainda garante cabelos cacheados 100% definidos, com durabilidade por até 3 dias. Gente, eu testei, meu cabelo durou tanto day after. Você não tem ideia, eu passei uma semana porque eu tive que lavar o cabelo, porque eu suei muito, mas o cabelo tava massa ainda. E eu gostei muito porque a embalagem deles é bem fácil. Quando você fica lá pensando, ah, quantos minutos essa máscara é, o que é que eu faço, as etapas pra lavar, aplicar a hidratação, ele vem falando aqui em cima mesmo, bem rapidinho, ó, aqui. Então, ó, você lava, aplica, deixa 5 minutos, enxágua e finaliza. Ele já vem mostrando tudo, eu adorei isso. E por último, mas não menos importante, o soro e o creme para pentear. Gente, por favor, podem me mandar mais, porque eu tô usando tanto aqui que daqui a pouco eu tô acabando. Só faltava ser um pote de 1 quilo, viu? Na moral, porque ele é incrível. O creme deixou meu cabelo durar horrores, gente. Eu tô apaixonada por esse creme. Deixa eu mostrar a consistência pra vocês. Ele é muito grossinho, mas não pesa o cacho. Ele define muito bem. Eu consegui definição e volume, gente. Ele é, tipo, a minha perfeição em creme. E o sorinho é maravilhoso pro day after, sabe? Quando você quer arrumar o cabelo, você vai lá, bota o sorinho, dá aquela espirradinha e o cabelo já fica maravilhoso. Às vezes eu não passo nem creme de novo, eu aplico só esse soro e o cabelo já tá muito bom. Só tem uma coisa assim, uma característica que possa ser que não seja tão agradável, que ele meio peguentinho, sabe? Aquele cabelo quando tá secando, ele fica meio peguentinho. Não sei se entendem, tipo aquele efeitinho de cola. Eu tenho um estourinho, então quando eu toco no meu cabelo, minha mão já fica meio bem oleosa. Então isso é um ponto, assim, que vamos dizer, pode irritar um pouco, não sei. Pra mim, tudo bem, eu já tô acostumada com isso, porque eu tenho um estourinho, então meu cabelo fica sempre assim, desse jeito. Eu até gosto, porque aí eu vou e volto, dou uma revitalizada, assim, nos pontinhos dos cachos. Mas esse é um ponto que a gente tem que abrir um parênteses pra falar, né? Porque eu gosto de falar sinceridade pra vocês. Então isso aí acontece. Eu senti essa coisinha meio peguenta nele. Mas depois que o cabelo seca, você não sente nada. Só se você tiver distonia que nem eu e tocar, aí você vai sentir. Mas tirando isso, gente, é uma linha incrível. Eu tô apaixonada. Eu tô usando muito mesmo. Então eu tô falando aqui pra vocês realmente que eu tô amando, de verdade. E olha o tamanho dessa sacola aqui agora pra vocês. Foi enviado pela Tacla Consultoria também. Muito obrigada. É a linha Cacho Mágico da Lowell Cosméticos. Não sei se é Lowell, Lowell. Eu não sei. Eu sei que é muito massa e veio muitos produtos. Vamos começar falando sobre essa embalagem. Gente, dá licença, olha que coisa mais linda. Eu adoro o produto, que é a embalagem assim maravilhosa. Parece linha profissional de salão. Mas antes de falar deles, vamos pro shampoo e condicionador. Que na verdade é o Magic Pool, esse potão aqui. E a máscara humectante. Mas na embalagem só vem informando que o único produto que é livre de sulfato, parabeno e petrolato é o Magic Pool, que é o shampoo. E ele vem falando aqui que o Magic Pool, ele possui uma ação de limpeza suave e delicada, por ser livre desses ingredientes aí, sulfato, parabeno e petrolato. E além disso, possui ação anti-frizz e brilho máximo. E aí depois do uso dele, a gente vai colocar a máscara humectante
humectante, tá? Não vem um condicionador, é a máscara humectante que a gente usa. E ela tem um cheiro, a linha toda tem um cheiro do caramba, assim. Parece que você entrou no salão quando você começa a usar os produtos, sabe? É um perfume muito massa. Ela é super concentrada, ó. Vocês estão vendo, né? Tá escorregando minha mão e o negócio não cai. Então, a ação humectante da bicha é porreta. Ele fala aqui que tem blend de óleos vegetais. Vem óleo de abacate, óleo de coco e manteiga de karité. Ele pede pra você deixar agir no cabelo por 5 minutos e depois você retira. Elimina o frizz e mantém o cacho hidratado por muito mais tempo com balanço natural. E realmente, a máscara é potente mesmo, minha gente. É muito boa. E o shampoo também não resseca muito o cabelo. Muito bom. O creme também vem nesse potão, amei, é muito fácil de tirar o produto, eu já adoro embalagens assim, práticas. E ele também vem com blend de óleos vegetais, óleo de abacate, óleo de coco e manteiga de karité. Na primeira vez que eu usei, eu não senti o meu cabelo tão bem definido, mas no rótulo dele ele vem falando: para maior definição, misture o creme com a gelatina modeladora. É este produtinho aqui que eu mostrei algumas vezes no meu stories pra vocês usando, e ele é muito engraçado. Por quê? Vou explicar pra você. Mas voltando, quando eu usei essa gelatina modeladora com creme, meu cabelo ficou outra história. Começou a ter uma duração imensa e o cabelo ficou muito mais definido do jeito que eu gosto, sabe? Se você gosta de um cabelo sem muita definição e com volume, usa só o creme, tá? Ele garante isso. Mas se você é das minhas que gostam definido, essa gelatina é muito mara. Ela também vem com os blends de óleos vegetais, mas deixa eu mostrar como ela é dentro. Olha a aparência da bicha. Tão vendo? Parece que ela vai caindo aqui, escorrendo, né? Líquida. Não, ela não é líquida. É a gelatina mais diferente que eu já vi na vida. Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês como é, ó. Olha o que ela faz quando a gente puxa ela. Vira uns pedaços e quando a gente passa assim na mão, ó, que vai colocar no cabelo, aí ela derrete, ela vai derretendo. Gente, é a maior viagem que eu já vi na vida. Foi essa gelatina mais louca que eu já vi e a mais massa, assim, de todas. Eu não curto muito gelatina, mas essa daqui, pra aplicar, pra finalizar o cabelo, sabe? Pra fazer o processo de fitagem e tal. Ela é muito boa, eu adorei. Ó, tô passando aqui na mão toda pra vocês verem. Ela fica completamente transparente, ó. Aí você pode ajeitar e passar e tal. E ela funciona dessas duas formas. Dá pra passar no cabelo úmido pra fazer a finalização. Ou dá pra revitalizar ele no cabelo seco. Amei! E o fluido ativador de cacho que eu falei pra vocês agora há pouco, que tem essa embalagem linda. Ele também vem com o blend de óleos vegetais, óleo de abacate e óleo de coco. Ele fala que hidrata, ativa e define os cachos. E ele também possui proteção térmica. Na verdade, toda a linha possui proteção térmica. Então, se você costuma secar muito o cabelo, usar o difusor, essa linha é muito boa pra você. E esse Magic Oil Humectante, que é maravilhoso, gente. Tô apaixonada por esse óleo. É meu segundo preferidinho do momento. Ele vem também com blend de óleos vegetais, óleo de abacate e óleo de coco. Promete hidratar, promover brilho e maciez aos cachos. Você pode aplicar ele junto com a máscara humectante. Então dá umas espirradinhas assim, umas gotinhas. Você pode aplicar no cabelo úmido antes de fazer a finalização. Antes de aplicar o creme ou a gelatina modeladora, você aplica ele no cabelo. E também pode ser usado pra fazer humectação. E essas foram as novidades que chegaram por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece, antes de sair daqui, clica no gostei aqui embaixo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, me acompanhe lá no Instagram, Jéssica Mello Oficial. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!